caso, um fato, eu era garoto ainda, minha irmã se lembra, minha irmã Anitta se lembra também, é do irmão Otaviano, na igreja cristã evangélica. Ele apanhou um homem na sarjeta, um rapaz novo ainda, caído na sarjeta e parece que estava com apendicite aguda, levou para o hospital e tratou desse rapaz e operou o rapaz e salvou a vida do rapaz e levou para casa, ele era muito generoso, dessas pessoas muito generosas, muito boa, muito caridosa, levou para casa e pôs dentro de casa. E, na verdade, o rapaz sarou, ficou forte, mas não queria trabalhar. E o dia que ele o chamou, disse, pois bem, agora eu já fiz tudo que você precisou, salvei sua vida, tratei de você, agora você não quer trabalhar, então você agora vai desocupar a minha casa. Certo, né? Ele era um pai de família, trabalhador, tinha muita responsabilidade com a família, crianças e tudo. A recompensa foi essa, o rapaz apanhou uma faca e esfaqueou pelas costas e o matou covardemente, porque pediu ele para ir embora. E uma certa pessoa que eu pus uma vez dentro da igreja, lá na Avenida Goiás, ele, por fim, fez tanta coisa contra mim, ele chegou pedindo um banco da igreja para dormir naquela noite. Eu o mandei para o hotel. Do hotel, trouxe para a igreja. Comprei um terno de roupa para ele, que ele gostava de terno. Paletó e calça, terno completo. Roupas, comida e tudo. Ele era professor de música. Descobri esse talento nele, ficou por ali mesmo. Por fim, o homem era tão astuto, tão inteligente, e ele fez uma trama contra mim muito terrível. Ele chegou até a bater na minha máquina de escrever uma carta anônima para mim mesmo, para mim, uma carta anônima, me ameaçando de sequestro e morte. Aí depois, entre nove itens que ele preparou contra mim para a Polícia Federal, ele colocou assim, um deles é, se ele bater uma carta anônima para si mesmo, para fugir com o dinheiro da igreja, e o povo pensar que ele tinha sido sequestrado e morto. A maldade dele era tão grande, porque aí a polícia examinar, a carta tinha sido batida na minha máquina mesmo. Você põe dentro de casa, né? É isso. Aí um dia ele tentou me hipnotizar, mas essa foi a última viagem dele. Ele estatalou os olhos assim, projetou os olhos. Eu quebrei o vidro da minha mesa, que era grosso, dei um murro na mesa e pus a mão na cabeça dele. Aí ele falou, não, eu sou uma cobra. Ele disse, você conhece, o diabo mesmo falou, você conhece aquela história daquela cobrinha congelada que o homem ficou com dó dela, ela estava congelada e botou no seio dele. Aqueceu, a hora que ela se aqueceu, ela cravou o dente no peito dele e o matou. E eu sou aquela cobra, você me deu tudo, mas eu estou a fim de te matar. Eu falei, você não me mata, não. Não é tempo? Aí, engraçado, depois de tudo isso, Deus, veja só, eu fui em Brasília, tinha uma caminhoneta, eu estava sozinho. Parei no sinaleiro, não sei se era fim de semana, o que que era, eu sei que estava isolado o trânsito, não tinha ninguém, nem na frente, nem atrás, e ele passou diante do para-choque da minha caminhonete, assim, na faixa de pedestre. Eu parado, fiquei olhando para ele, assim, e ele não me viu. Aliás, se eu fosse o ímpio, né, era a hora do acidente acontecer, né? E ninguém podia interpretar nada. Mas aquilo nem passou por minha mente. Eu senti assim aquela compaixão dele, mas dei graças a Deus, porque, como diz o irmão Brenner, que se converta ou que se vá.
Mas, na verdade, nós não queremos discernir os espíritos. Nós não queremos provar. E nos prendemos por determinadas afeições e conveniências e coisas, e não queremos realmente o Espírito Santo na coisa. Porque o Espírito Santo é realmente luz, ele bate farola e mostra. Para o nosso bem, né? Para o bem do rapaz, para o bem da moça. Porque, irmãos, não é só o casamento, para completar o assunto, o casamento não é só você casar com um homem mau, uma moça má. A questão do casamento não é isso, não é só não dar certo, assim, não combinar, ele ser mau para você, ela ser uma péssima esposa depois. Não é isso. Não é bem só isto. O casamento vai além disso. O casamento bem sucedido, casamento por Deus mesmo, vai além disso. Porque às vezes é uma moça boa, um rapaz bom, ele dá um bom marido, ela dá uma boa esposa, mas não é para ele, não é para ela. Esse é o segredo também, mais profundo ainda. Ela é boa, ele é bom, mas não é para você. Ela é boa, mas não é para você. Agora, você não deixa também a necessidade de que se casar te levar a isso. E fazer, aproveitando, né? Às vezes tem rapazes aí que vivem na fronteira, chegam no final de culto, está sempre por aí, eles nunca estão aqui no altar, eles nunca estão na reunião da mocidade, da preliminar, que é claro, dá mais ênfase para a mocidade, de qualquer maneira, uma reunião extra dá mais ênfase para ela. Eles nunca estão aí, eles estão e vira aquele galinho cego dentro da igreja. Aí, né? E as moças vêm em cima dela. Vai para lá, vai para cá, vai para lá. Bom, você vai deformar os seus princípios, né? Vai deformar o seu próprio futuro, se você faz isso. Agora, concluindo, nós não podemos entrar em casamento. Não é uma mãe desesperada, mas nós não podemos entrar. Nós simplesmente damos a palavra do púlpito, entrega casamento de divórcio para ela, união invisível da noiva, escolhendo uma noiva. Leia essas mensagens e muitas causas. Os advogados têm essa filosofia. Causas que eles tinham como perdidas foram ganhas. E causas que eles tinham como ganhas foram perdidas. É uma experiência dos advogados, né? E no pastorado, no ministério, a gente tem isso. Tem muitas coisas que pareciam ser más, são boas. E muitas coisas que pareciam ser boas, são más. Não é toda nuvem negra que é sinal de desaprovação. Qualquer casamento terá luta, dificuldade. É uma questão de confiar na sua própria oração, no seu próprio sentimento, ou nos seus próprios sentimentos, né? Mas a mãe não pode fazer nada, o pai também não pode. Não. Nós vamos continuar estudando essa mensagem, Cristo, Mistério de Deus Revelado, assim como temos feito até aqui, porquanto eu acho bem aplicado o tempo com essa mensagem, como todas elas, não é? Nós vamos ficar de pé. Aí o verso 11, a carta aos Efésios, capítulo 4.
Verso 11. E ele mesmo deu uns para apóstolos, e outros para profetas, e outros para evangelistas, e outros para pastores e doutores, querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, para a edificação do corpo, até que todos cheguemos à unidade da fé e ao conhecimento do Filho de Deus, a varão perfeito, à medida da estatura completa de Cristo. Para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento de doutrina, pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Antes, seguindo a verdade em caridade, cresçamos em tudo naquele que é a cabeça, Cristo, do qual todo o corpo bem ajustado e ligado pelo auxílio de todas as juntas, segundo a justa operação de cada parte, faz o aumento do corpo para a sua edificação em amor. Grande Deus, Pai de benignidade, bondade, misericórdia e mansidão, nós te suplicamos aquela graça que somente através dela nós podemos nos manter de pé ante o Senhor. Esse favor que não merecemos, o Senhor tem sido muito paciente comigo, com todos nós, mesmo com este mundo turbulento, sodomita, o Senhor tem sido extremamente paciente, se posso dizer assim, porquanto isso já está pior do que Sodoma e Gomorra. Nós te pedimos perdão dos nossos pecados e te suplicamos que vivifiques a tua palavra em nossos corações. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Pois bem, nós já tivemos uma boa base aqui sobre o irmão Neville, que não cria na ressurreição isolada do irmão Branham. Tivemos a palavra igreja, do parágrafo 80 a 87. Tivemos, assim, de uma maneira passada, não é? Porque isso aqui tem referências inúmeras. O silêncio, o segredo do sétimo selo, não é? Que concorda lá a partir do sétimo selo, parágrafo 143. E esse silêncio, esse segredo, esse dia e a hora, nessa mensagem é o parágrafo 105 e 106. Depois vimos um grupo predestinado, no 115. Aí vimos que a Bíblia é Cristo, é Deus em forma de letra, no parágrafo 121. Agora, no 122, nós vamos ver a questão do quadro perfeito. Ora, o quadro perfeito. Se você fizer um macaco, um semblante, como dizem por aí, com a fisionomia de homem, de mulher, o rosto muito bonito, o resto tudo de macaca, né? Vamos dizer macaca, porque o feminino tem que ser mais bonito, né? E põe um rosto de Miss naquela pintura, um corpo de macaca. Não importa o quanto esteja bem feita a pintura, não importa o quanto esteja bonito o rosto e bem pintado o corpo da macaca, não importa. Pelo próprio senso, o quadro é imperfeito. Agora, se você pinta uma macaca completa, do jeitinho que ela é, então ela pode ser feia como for,
Mas o quadro é perfeito. Ela pode ser feia como for, mas o quadro é perfeito. Então, há determinados quadros que nós desqualificamos, descredenciamos, marginalizamos. Mas, diante de Deus, ele está perfeito. Até mesmo os personagens nas Escrituras, aqueles que a gente fica contra eles, você sabe, você vai ler a Bíblia, principalmente quando a gente é mais novo, criança ainda, a gente fica com raiva e revoltado. E por que que mataram Jesus? Fica contra Caifás, contra os sacerdotes, contra aqueles soldados e coisa, mas ali estava o quadro mais perfeito que a terra poderia contemplar. O Judas, cumprindo o seu papel perfeitamente, ele foi perfeito na sua predestinação, no seu ministério. Jezabel foi perfeita no seu quadro, pintando as unhas ao redor dos olhos, agindo como ela agiu, ela foi perfeita. E essas mulheres de televisão, de cinema, esses homens do mundo, eles são perfeitos. Eles buscam a perfeição. Esses cômicos, piadas sujas. Mas eles estão procurando aperfeiçoar cada dia mais as suas obras, os seus quadros. Embora malignos como são, demoníacos como são, mas eles trabalham com prudência, com perfeição, a ponto de Jesus dizer que os filhos das trevas são mais prudentes do que os filhos da luz. Eles maquinam, trabalham a noite toda, ficam sem comer, se desgastam para escrever um romance, uma novela, um filme, uma ficção e assim por diante. Eles procuram ser perfeitos em tudo. O quadro deles está perfeito. Você sabe disso. Uma criança, por exemplo, nasceu a criança, mas fisicamente ela tem todos os seus órgãos, todos os seus membros. Não falta nada. Tudo perfeito. Então é uma criança perfeita. Agora ela vai crescer. Ela vai tropeçar, vai cair, vai aprender a falar. Mas como criança ela nasceu perfeita, não é? Ela é perfeita porque ela tem todos os membros e todas as faculdades normais. Então ela é perfeita. E nós temos essa perfeição relativa, relativa ao sistema humano, à condição humana na qual nós estamos confinados, sob a qual nós estamos vivendo. Nós somos sujeitos a ela. Não adianta nós tentarmos viver de uma maneira extraterrena, porque aí estraga o quadro. O quadro fica imperfeito. Nós temos que viver de uma maneira terrena. É claro. Então você vai fazer igual aquele menino, porque viu na televisão um super-homem. Então subiu lá no 20º andar, na cobertura do edifício, lá no Rio de Janeiro, abriu um lençol e jogou-se de lado. Sou super-homem. E, bah, virou um tomatinho amassado lá embaixo. Super-homem. Então, ele não sabia dessa lei, não é? Que aquilo é um manto vermelho, uma coisa. Aquilo é um truque cinematográfico. Ele devia saber disso.
que não se pode saltar de uma altura. Aquilo é uma mentira. Aquilo não é uma verdade que está sendo pregada para as crianças. Aquilo não é autêntico, não é verdadeiro. Né? Mas existe a perfeição relativa. Agora, nós vamos ver aqui no 122, na mensagem que estamos estudando, se é a razão desses livros acrescentados, que eles chamam o segundo livro de Daniel e o livro dos Macabeus, que é a Bíblia Católica, e o Purgatório de Agnes, e tolices como essas, vejam, das quais não se fala na Escritura. Vem? Não tem relação com as demais dela. Não há lugar para colocar um purgatório ali. Não há perfeição nesse quadro. Não cabe purgatório ali. Não há lugar para colocar intercessão de santos e coisas. Não há lugar ali para isso. Você sabe que não há lugar na Bíblia para interceder por quem morre. Não há lugar. Não existe isso no quadro de Deus. E ele vai mais adiante. Não há lugar para uma denominação. Não há lugar para credos fora dela, da Bíblia. Vem? Deste modo, quando vocês verem essas coisas, elas simplesmente não entram em cogitação. E essa é a razão porque as pessoas têm acrescentado esses, e têm o seu quebra-cabeça todo misturado. Vem? Elas não podem fazê-lo corretamente, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Porém, se a coisa é montada corretamente, ali está o quadro todo da queda e regeneração. Por que mudar? Para que nós ficarmos aí inventando doutrinas dentro da mensagem? Para que isso? Meninice. Ventos de doutrina? Quais são os ventos de doutrina que poderiam afetar a Igreja da Mensagem? Seria ventos de doutrinas da mensagem, não de denominação. Macabe, quem tem ventos de doutrina? Somos nós? Quem anda por aí fazendo viagens de 1.000 quilômetros, 2.000 quilômetros para fazer um prosélito? Somos nós? Não. O quadro inteiro da criação e todo o plano de Deus revelado bem em Jesus Cristo. Amém. Este é o todo o quadro montado. Cada pequena curvatura e extremidade. É exatamente como... Agora, eu não intenciono ser sacrílego. Sacrílego, por isto, mas é exatamente como montar um quebra-cabeça. Por isso é que nós temos quadros hoje que parecem... Governador Pilatos. Isso dá um orgulho, né? Meu filho é médico, meu filho é engenheiro, meu filho mora nos Estados Unidos, América do Norte, meu filho fala francês, minha filha é doutora, minha filha é médica, minha filha fala 3 idiomas. Minha filha é casada com o
governador. Minha filha é casada com o prefeito. Mas ali, quem é sua filha? A filha dela, coitada. A filha dela é Maria Madalena, cara. Quem é que queria um quadro desse? A minha filha, quem é sua filha? É Raab. Quem quer um quadro desse? No presente? Agora, depois que passa tudo, aí está bem, ó. Santa Maria Madalena. A Santa Maria Madalena. Santa Raabe. E assim por diante. Mas é isso que a gente aprende. A vida é isso. A vida cristã não é metáfora, não é parábola, não é filosofia. É prática. É decepção consigo mesmo. É ver que tem um quadro está errado. Mas está errado. Contudo, ele é perfeito em si. Ele é humano. Então veja, nós somos crentes. E a vaca comendo grama no topo da árvore. Nós somos crentes, mentindo, adulterando, roubando. Quem rouba não é só quem assalta na rua e apanha escondido. Você sabia disso. Tem os ladrões e os roubadores. A Bíblia distingue. Ladrões e roubadores. Não herdam o reino dos céus. Nós somos crentes e alimentamos as nossas almas com as novelas, com as coisas do mundo. Jesus não tem sociedade com o mundo. Ele já brigou com ele. Não deu certo. Lúcifer queria ser sócio de Deus. Um sócio que devagar ele compraria uma porcentagem a mais da metade das ações. Mas Deus não aceita sócio nesse sentido. Jesus não é manso, não é lerdo, não é esse marido que faz das vistas grossas. Quando a mulher está chegando de noite em casa sozinha, para cima e para baixo, e telefonemas misteriosos, amigos misteriosos. Jesus não é esse tipo de homem, não. Aí na linguagem do nordestino, Jesus não é chifrudo, não. Se ele não é adúltero, mas também ele não conforma com adultério, nem para ele, nem para ele praticar, mas também para ele não suportar aquilo. Quando o homem tem a personalidade deformada a ponto de fazer vistas grossas em relação a esse sentido, fica sabendo. Aquilo mais cedo ou mais tarde vai ruir. Aquele espírito vem sobre ele também. E ele passa, mais cedo ou mais tarde, a praticar as mesmas coisas. Não funciona. É quando eles dizem, sim, ele é sob todos os aspectos, porém, somente de uma certa, ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente, tudo menos certa coisa. Só que ele não cura mais, por exemplo. Ora, por que tentar estragar o quadro de Deus? Por quê? E para quê? Com que finalidade? Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Está certo. Nós concordamos. Porém, mas, está vendo? Você arruína
o seu quadro. Você pode estar morrendo, morrendo. Você morre crendo na cura divina. Você morre crendo na cura divina. Você pode estar sujo, mas você crê que Deus é limpo, que sujeira não é para a alma do cristão. Porque você é cristão e adoece fisicamente e morre. Mas adoece e morre crendo que Ele é curador. Você erra, mas você erra crendo que Ele é perfeito. Que Ele não erra. A Bíblia disse que Ele é o mesmo. São João 5, ou São João 14, 12. Ele disse, aquele que crê em mim também fará as obras que eu faço. Bem, isso foi para uma outra era. Você está vendo esses dois sinaizinhos aí antes, né? Aspas. Isso aí, ele está falando no lugar de alguém, um incrédulo que diz, bem, isso foi para outra era. Isso quer dizer, outra pessoa falando, né? Aí ele entra de novo e diz, aí você tem seu quadro errado de novo. Os juízes nos Estados Unidos, eles julgam casos, crimes, determinadas condições morais do homem, das pessoas, pela mesma constituição de 200 anos atrás. Isso é interessante. Eles não estão reformando a Constituição todos os dias, fazendo uma nova constituinte. Vocês já notaram isso? E o irmão Brenner falou isso, dizendo que essa Constituição foi baseada na Bíblia Sagrada. Então, os advogados, os senadores e deputados, muitos deles, trabalham dia e noite para modernizarem e dizem para a lei assim, vocês não podem julgar um caso do século XX por um caso de 50 anos atrás. Isso quer dizer que houve uma degeneração tão grande que uma lei, uma constituição, firmada, constituída sobre a Bíblia Sagrada, inspirada na Bíblia, baseada na Bíblia, tem que ser reformada? É onde o quadro do mundo está completamente errado. Porque a Bíblia ainda continua sendo a mesma. E continuará até que tudo se complete. Até que tudo se realize, até que tudo aconteça, ela continua, ela não muda. Vocês pensam que a posição da mulher em relação a Deus sofreu um reparo, uma modernização? Não. A posição da mulher é aquela de Sara com Abraão. A posição do marido mudou em relação a Deus? Não, não mudou. É aquela exatamente de Efésios 5. É aquela exatamente de 1 Pedro 3. Porque caso contrário, teria que ser feita uma Bíblia de vez em quando. Aí Deus tinha que vir inspirar novos escritores, de quando em quando, de 200 em 200 anos,
Ou agora seria de em cada década, porque cada década tem mais uma nova moral. E Deus vem fazer outra Bíblia, modernizando. Você vê, não é assim. Você crê que Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Se uma mentira lá no Velho Testamento, na Bíblia Sagrada, lá no Novo Testamento, a mentira de Ananias e Safira causou morte, ela continua causando morte. Continua. É a mesma. Se o adultério causou aquilo que causou lá com Davi, ele continua causando a mesma coisa. Não é adultério que se aperfeiçoou. Não é a mentira que se aperfeiçoou. E não é a Bíblia que se modernizou, se enfraqueceu, cedeu como nós cedemos e vamos cedendo a cada dia que passa. Cada dia que passa nós temos que ceder uma coisa. Eu estava ouvindo a Rádio Brasil Central essa semana, então eles têm lá um programa, Balanço Geral. E eles comentando, eu gosto porque tem certas coisas que são muito verdades e compensa a gente ouvir. Instrui e combina até mesmo com a mensagem, com as escrituras. Por exemplo, esse nome Xuxa, ele foi inspirado por demônio num terreiro de Umbanda. Enxu e Uruxá. Tirou o Xu e o Xá. Xuxa. Um pastor lá no Rio de Janeiro pregou isso no rádio, na televisão, não sei. E eles dizendo assim, a Xuxa está alienando as crianças. Ela virou a mãe do Brasil, a mãe dos baixinhos. Quando ela faz filmes pornográficos e tira fotografia nuas, então essa é a mãe do Brasil. Mas está certo. É a Suzy lá nos Estados Unidos, Madonna, a Xuxa, Angélica no Brasil. É a mamãe, são as mamães dos filhos brasileiros, das crianças, dos baixinhos brasileiros. E você sabe o que ele falou? Ele disse, olha, está um absurdo de menores no volante, de seus pais irresponsáveis, entregam os volantes dos carros para os seus filhos menores, e depois não arcam com a consequência, e falando de pais de família que eles estão matando aí na rua, matando de carro. Outro dia um pai falou para mim, não, meu filho lavou o carro, então por isso eu deixo ele sair. Em troca do serviço. Ah, meu irmão, tenha paciência. Quer dizer, o Joaquim, não tem autoridade para isso, não tem força para isso. Mas o dia que eu não puder nem falar isso aqui mais, eu vou arrumar minhas malinhas e sumir daqui. Vocês podem estar certos. Enquanto eu puder, pelo menos, cutucar o leão, eu vou cutucar. É. Pelo menos cutucar eu vou. Mas acontece o seguinte, é que eles vão tomando conta cada dia mais. Por que que hoje eu sou um homem desfamiliarizado? Por falta de personalidade minha. Por falta de caráter, falta de pulso, de vergonha. E o que nos falta muito é vergonha, é caráter. Eles não podem assenhorar-se dessa forma como estão se assenhorando da coisa mais digna que pode existir ainda na Terra, que é a família. A família não existindo mais, que significa mais pátria? Que significa mais igreja, sociedade? Se não existe família, se não existe casamento, se não existe fidelidade conjugal, se não existe um esposo ao lado da esposa, dando a vida por ela como Cristo deu pela igreja, se não existe uma mulher honrando sob
quaisquer circunstância, um marido. Então, para que mais? Para quê? O quadro está errado, o quadro está. A vaca está em cima da árvore. Não adianta, é melhor a gente pedir misericórdia, não é? Pede misericórdia, o Senhor tem misericórdia de nós. Então, o que Esdras fez, Neemias, e Jeremias virou chorão, e foi assim, e Paulo chorando, acha essa lei em mim, essa coisa toda. Mas, espera aí, Paulo não ficou só no Romanos 7, só no quadro de Romanos 7. Passou para o capítulo 8 também, não é? Aí você tem o quadro errado de novo. Você tem, essa Bíblia, ela criou filhos no passado, de forma tal que, se eles tinham responsabilidades, eles seriam adotados, eles recebiam adoção. Mesmo saindo dos lombos do pai, mas ele tinha que receber adoção depois. Depois que eles mostraram que eram homens, e que interessavam e tinham responsabilidade para com o nome do seu pai. E honravam seus pais. Para você ter uma ideia, o único mandamento com promessa é honrar os pais. Honrar os pais. Mas nós somos culpados. A sociedade é culpada. Hoje, um advogado, quando quer incriminar um pai, uma mãe quer incriminar o pai e seus filhos, ele pergunta diante do juiz, ele bate nas crianças? Ela diz, bate, qualquer coisa, pega o cinto e... incriminando o pai. Não pode bater. A Bíblia, que é a mesma ontem, hoje, eternamente, diz, para corrigir o filho, em força de expressão, açoitá-lo com vara. Claro que uma mãe, um pai, vai corrigir com sabedoria. Não vai bater na cabeça, na região renal, nas costas da criança, murro. Existem meios de corrigir, de forma tal que não prejudica a saúde. Mas não pode mais. Veja o tempo que até a professora podia bater. E veja a qualidade de ensinamento. Eu não troco meu primário pelo ginásio de hoje. Não. Não troco de jeito nenhum. Nem dando volta. A menininha... eu esqueço o nome dela, a menina do irmão Vando, irmã Salma. O irmão Carlos foi, como diz o pastor Vanderlei, foi feliz naquela palavra. Né? Ela não vai ter que sair com a mochilinha nas costas para ir para a escola. Aquela menininha não vai ter que ir com a mochilinha nas costas para a escola. Mas se eu tivesse uma filha, e mesmo um filho, seria a hora mais doída para mim hoje. Porque a gente tem que mandar, não é? Não é porque vai aprender a ler e escrever, não. É por causa da qualidade de meio, de ambiente, a instrução que vai receber lá. São poucos os que não vão terminar no tóxico. São poucos. É um mal necessário? Como é que faz? Mas que dá dor no coração, dá.
Eu acredito que um pai e uma mãe deveria, sobretudo, ler a palavra, orar todo o tempo. Eu fico pensando, gente, se minha mãe, num tempo que ninguém via joelho de mulher, joelhos, num tempo que tudo era diferente, aquela mulher vivia orando, jejuando, lendo a Bíblia de Gênesis, Apocalipse, não tinha tempo, folga, que essa mulher não estava lendo, não estava orando. Tem testemunha aqui que sabe disso? Naquele tempo. Agora, hoje, num século, numa hora tão desgraçada dessa, eu pego a Bíblia e qualquer livro, já quero chegar no fim. Numa hora dessa, nós nos damos ao luxo de tanta coisa. É por isso que o profeta diz aqui, ó, ele diz aqui, no parágrafo 40 da mensagem intervalo, ele diz assim: você tem ouvido alguns que têm dito, o diabo me fez fazer isto. Isso não é verdade. O diabo não fez isso. A verdade é que você não estava selado por dentro. Porque quando você está selado dentro, o diabo fica selado fora. O que sucedeu foi que você saiu e se encontrou com o diabo. E não pode entrar, ele não pode entrar em você, porque a única maneira dele entrar em você seria pelo mesmo processo pelo qual você passou. Para isso ele teria que ser salvo, santificado e cheio do Espírito Santo, e consequentemente ele seria seu irmão e não o diabo. Então não foi o diabo que o fez. O que sucedeu foi que você apenas chegou à fronteira e regressou com os desejos das coisas do mundo. O diabo não te obrigou a botar televisão dentro de casa. Você viu como é que você não pode obrigar seus filhos a ser crentes? E como é que os filhos podem obrigar os pais a deixarem de ser crentes, de acordo com a palavra? Aí deveria haver uma pirraça, está certo? Eu não posso fazer vocês ser crentes, mas também fazer eu comer essas porcarias do mundo, você não vai fazer. O certo seria isso. Então vai ter uma birra, vai ter uma pirraça, vai ter uma competição. Eu não posso fazer você ser crente, mas você também não pode fazer eu ser mundano. Eu não vou na igreja. Mulher vira as costas para a igreja, filhos vira as costas para a igreja, tudo bem. Só que ele não pode virar as costas para ela. Não pode virar as costas para a casa dele, porque depois a sociedade queima ele. A lei social, a ordem social. Ninguém pode obrigar a quem quer que seja, ser crente. Mas ninguém obrigou a Daniel deixar de orar. Ninguém obrigou a Sadraque, Misaque e Abednego a se dobrarem diante da estátua. Então, tinha que haver uma pirraça também, gente. Espera aí. Mas nós vamos igual um cachorrinho com o rabo entre as pernas, me perdoa a expressão. Mas nós vamos chiando, mas vamos. É chiando, é chorando, é lamentando, é gritando, é xingando até, mas vai. Chiando, mas vai. Chiando, mas faz. Tem que consentir. É esse quadro. Isso aí, você pode não, você tem a mensagem na mão. Eu estou livre do seu sangue. Não vai por mim não, você não vai por mim não. Vá por isso aqui, ó. Vá por isso aqui.
Vá por isso aqui. Agora, veja, aí você tem o seu quadro errado de novo. Você tem um homem pescando no deserto, peixe na areia quente. Aí faz lembrar de Juscelino Kubitschek, como pode o peixe vivo viver fora da água fria? Não tem jeito. Peixe no deserto, num monte de areia quente, onde não há peixe, você vai buscar o quê? Mensagem aonde? Em qual ambiente? Você vai buscar fé. Está vendo? Veja, você tem que trazê-lo de volta onde ele pesque, na Galileia, onde há muito peixe. Veja você, está vendo? Eu sei, irmãos, nós não vamos nos jogar no canto da parede, mas um dia nós podemos cair numa condição irreversível, sem solução. Mas isso causa desespero, bambeia as pernas da gente. Está bem, bambeia, mas essa é a verdade. Você tem que fazer o quadro parecer correto. É o grande quadro de Deus. E há somente uma maneira como você o verá. Isso é quando você vê a Jesus Cristo. Aí está a Bíblia inteira. Ele é o tema principal da Bíblia. Agora, Jesus Cristo é Deus, está bem, glória a Deus. Irmão Brenner é profeta, está bem. Tudo bem, glória a Deus. A mensagem é a única verdade que existe. Glória a Deus, tudo bem. Agora, e o meu problema? E o meu quadro? O seu quadro? Olha, cuida do seu quadro. Você está aí com o pincel na mão. Você está aí com o pincel na mão. Está com a tela, está com tudo aí. Cuida-te de ti mesmo. E Deus te abençoe. Mãe disso.